E olha só a loucura do gerente aqui da Rede Zacarias de Santana. Por que essa roupa tá nesse estado, hein, Nelson? Nelson é seu nome, né? Nelson. Por quê? Que você também põe a mão na massa, né? Coloca a mão na massa. Gerente que põe a mão na massa. E você que precisa de segurança aí no seu carro, precisa, viu, gente? Não, não só se preocupar com o valor das multas, porque muita gente se preocupa, ai, eu vou pagar tanto de multa. Não, os pontos e também a sua vida e a vida das pessoas que você leva, né, e que te rodeiam também. Então, você precisa andar com segurança, você precisa verificar os freios do seu carro, você precisa trazer para fazer um alinhamento, para ver a suspensão, para fazer balanceamento também, é muito importante para a segurança do carro, não é mesmo? E aqui, por exemplo, um balanceamento das 5 rodas mais alinhamento, quanto hoje? Hoje, essa semana, por apenas R$30. Tá, R$30 somente. Agora, uma coisa que você tem que verificar também são os pneus. Então, dá uma olhadinha, vê se os pneus não estão careca, se você precisa trocar. Porque tá havendo uma promoção essa semana na Rede Zacarias. Por exemplo, ó, esse pneu aqui, ele vale para Gol, Voyage, Chevette, Paraty. Tá, você vai pagar quanto? R$48. A partir de R$48 já colocado, é o 175-7013. O que é mais importante? Ele tem 5 anos de garantia. 5 anos de garantia, com defeito de fabricação e durante 2 anos, furou o pneu, traz nas aparelhas, nós consertamos gratuitamente. Olha, ótimo, de segunda a sexta, das 8 às 18, sábado das 8 às 15 horas. Essa loja é de Santana, da Avenida Cruzeiro do Sul 255, o telefone qual é? 224-2477. É Rede Zacarias.